Fala galera, beleza? Nem seguimos aqui. Bom galera, está com vocês mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou estar brincando de Charlie com minha amiga. E ele vai... Leva o caderninho, cão. E eu não sei se vai dar muito certo. Tô aqui no escuro, ó, como vocês podem ver, ó. Tudo apagado. O marido que tá aceso. E galera, não sei se vai dar pra vocês verem o caderno. Ó, vou mostrar pra vocês aqui o caderno. E a caneta. Cadê essa caneta? Ó, vou tentar equilibrar. Que é muito difícil. Olha galera, tô tentando. Não vai galera, já tá difícil. Peraí. Peraí, galera. Vai sim, é que a caneta tem que estar bem equilibrada. É bem difícil. Nossa, acho que não vai dar certo. Galera. Foi. Não. Deixa eu tentar comigo. Ah, na hora que foi essa da Vitória. Vai. Pegar a câmera aqui, ó. Se vocês só podem ver. Vai. 1, 2, 3 e... Charlie. Hi, you're here. Não, Vitória, para. Viu na Vitória soprando. Não vale. Vai. Galera, sem assoprar, né, Vitória? Charlie, hi, you're here. Charlie, hi, you're here. Charlie, você quer brincar? Charlie, tem alguém aqui além de nós? Sem assoprar, né, Vitória? Não tô soprando, vai dar certo. Charlie, tem alguém aqui além de nós duas? Só mais cola. Eu só tenho 2 pessoas. Charlie, tem alguém aqui além de nós duas? Fala de novo agora. Charlie, tem aqui além de nós duas? Você viu que ela se mexendo? Charlie, tem alguém aqui além de nós duas? Charlie, tem alguém aqui além de nós duas? Não. Eu sofri, galera. É por causa que, tipo, irrita, galera, velho. Vai tentar de novo. Aí, equilibrou. Charlie, tem alguém aqui além de nós duas? Isso aqui. Ai, vai derramar. Nossa. Aqui, galera. Ah, desequilibrado. Ah, não, tá equilibrado. Filha, deixa eu fazer você também, né? E a Ana, vai lá. Ana! Ai, desculpa. Vamos vir aqui pro claro pra vocês poderem enxergar. Olha as coisas aí. Pra vocês poderem enxergar melhor, tá, galera? Por causa que aqui tá muito escuro. Não tá dando muito certo, galera. Não dá, não. Tô aqui pro claro agora. Vou pegar a maquiagem da Lerquina, ó. Vocês podem ver. Tudo bem. Agora eu vou colocar aqui. Eu também não sei se vocês estão vendo também. Mas está mais menor do que lá. Aqui. Acho que agora... Ah, agora sim. Agora dá pra vocês verem, galera. Você não começou só tampinha. Vai. Tá pronto. Vai chutando ela. Ele bateu nela.
Ai, meu Deus do céu. Acho que não vai dar. É, Vitória, você viu? Quase você fica sem duas canelinhas. Você viu? Ah, não, nem chutou ela, não. Hã? Não ia deixar ela chutar ela. Não, deixa cedo. Eu vou tentar equilibrar aquele jeito. Ó, você pode ver. Deixa eu fazer um pouquinho pra cá, ó. 1, 2, 3. 3, assim, ó. 1, 2, 3. Equilibrou. Eu tô rindo dela. Era minha cachorra. Ah, de motivo dela. Eu não vejo no vídeo. Vai, não Solta, filho. Solta. Minha cachorra, galera. Entendeu? Quase mordeu. Ela não morde, não. Equilibrou. Incrível. Vai. Charlie, Charlie. Hi, isso daí que eu sei que você vai falar. Charlie, Charlie. Hi, you here? Ela tá bolinha aqui. Charlie, Charlie. Hi, you here? Nossa, galera. Parou não, sério. Ninguém assoprou. Não estou assoprando agora, tá, galera? Mas tinha parado aqui, ó. Não. Vamos lá. Tá. Charlie, Charlie, hi, you here? Aí ele está aqui. Então ele falou que não tá aqui.